Olá, seja bem-vindo ao canal Inglês em alguns minutos. O meu nome é Ana. Muito obrigada por estar aqui vendo este vídeo. No vídeo de hoje eu tenho um texto para nível básico em inglês, tá bom? Então, se você é nível básico, nível iniciante em inglês, esse texto pode ser útil para os seus estudos. Então, o vídeo vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou deixar o áudio aqui para você ouvir, praticar o seu listening, tentar entender. E quando o áudio acabar, eu vou trazer a transcrição em inglês, realizar a leitura, tradução e explicação, tá bom? Então se concentre e até daqui a pouco. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. In the summer, it's usually hot, and sometimes sunny, and sometimes cloudy, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. And, of course, it sometimes rains. In the winter, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. It can be windy and cold, but it doesn't snow often. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. You can have all the 4 seasons in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon, and then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. Very good. Então, eu já estou com a transcrição em inglês aqui, ó, do áudio que você acabou de ouvir. E como você deve ter percebido, né, uma pessoa aí que está descrevendo o clima de Nova York. Olha só. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. In the summer, it's usually hot and sometimes sunny and sometimes cloudy, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. And of course, it sometimes rains. In the winter, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. It can be windy and cold, but it doesn't snow often. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. You can have all the 4 seasons in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon, and then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. Então, olha só. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. The best thing about the weather in New York City. The best thing. A melhor coisa, né? Best, melhor, thing, coisa. Então, the best thing. A melhor coisa. About, sobre, né? About, sobre. The weather. Weather, clima, tá bom? Weather vem de clima, né? Clima de temperatura mesmo. Então, the weather in New York City. Em Nova York, né, na cidade de Nova York, em New York City, a cidade de Nova York. Então, a melhor coisa sobre o clima na cidade de Nova York is that, it's always changing. It's always changing. Está sempre mudando, ó. É que isso está, o it aqui faz referência ao clima, né? Weather, coisa. Então, é que isso está sempre mudando. Lembrei que that, né, é uma palavrinha que tem vários usos e um deles, né, é justamente significar que. Então, is that it's always changing, é que isso está sempre mudando. Isso que o clima. Changing, mudando, né, vem de, ó, change, como é aqui, né, o verbo change, mudar. Changing, ing, gerúndio. Então, it's always changing, está sempre mudando. In the summer, ó, em o verão, ou seja, no verão, summer, verão. Então, no verão, it's usually hot and sometimes sunny and sometimes cloudy. Então, it's usually hot, está geralmente quente, é geralmente quente. It's aqui, né, novamente, porque tá fazendo referência ao clima, né? Isso está, o clima está geralmente hot, é geralmente quente, usually vem de geralmente. Então, it's usually hot, é geralmente quente, and sometimes sunny,
sometimes, às vezes, ensolarado, sunny, ensolarado, and sometimes cloudy, e às vezes nublado. Então, no verão é geralmente quente e às vezes ensolarado e às vezes nublado, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. With temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. Então, com temperaturas, né? With temperatures, com temperaturas of about, né? Of about, de cerca, of about, de cerca, 85 degrees Fahrenheit, de 85 graus Fahrenheit. Fahrenheit é só uma unidade de medida, né? Daria em torno aí de 29,4 graus Celsius, tá? Então, com temperatura de cerca de 85 graus Fahrenheit. And of course, it sometimes rains. And of course, it sometimes rains. E é claro, às vezes, né? Chove. It sometimes rains. Às vezes, chove. Lembra que eu tenho it aqui porque eu sempre preciso de um sujeito para iniciar uma oração, né? Então, and of course, it sometimes rains. E é claro que às vezes chove. In the winter. Então, no inverno, winter, inverno. In the winter, no inverno, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. The temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. Então, the temperature, a temperatura is usually between, é geralmente entre 30 degrees and 40 degrees. Se ele ainda estiver falando aqui em Fahrenheit, né, e provavelmente ele está, 30 degrees seria mais ou menos 1 grau negativo, né, Celsius, 1 grau abaixo de zero, e 40 e em torno de 4 graus Celsius. Então, entre 30 graus e 40 graus. It can be windy and cold. Isso pode ser windy. Wind vem de vento, né? Então, wind, ventoso, com muito vento. And cold, frio. E frio. Então, pode ser, né? Ventoso, aquele vento forte. E cold, e frio. But it doesn't snow often. Lembre que o doesn't tá aqui, né, por padrão gramatical. A frase está no simple present, presente simples, e para isso eu preciso de um auxiliar, né, do auxiliar do para formar a frase negativa. Does é o auxiliar para a terceira pessoa, o auxiliar do verbo do, para he, she ou it. Doesn't é a forma negativa, né, contraída de does not. Então, it doesn't snow often, não neva frequentemente. Então, doesn't só serve para deixar a frase negativa, mas não neva frequentemente. Snow, né, vem de neve. It doesn't snow often, mas não neva frequentemente, com frequência. Often vem de frequentemente, com frequência. Então, pode ter muito vento e frio, mas não neva frequentemente. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. In the spring and in the fall. Então, na primavera e no outono, fall é outono. Tem outro jeito de falar outono que é autumn. Então, in the spring and in the fall, na primavera e no outono, the weather is very changeable. O clima é muito variável, né? Changeable vem de change, que é mudar. Changeable, variável. Então, o clima é muito variável. You can have all the 4 seasons in one day. Você pode ter todas as 4 estações, seasons, são estações, né? Season, estação, seasons, estações, temporadas também, né? Períodos. You can have all the 4 seasons in one day. Você pode ter todas as 4 estações em um dia. It can be sunny or foggy in the morning. Isso pode ser ensolarado ou enevoado na manhã. Foggy vem de fog, que tem a ver com neblina, cerração. Então, foggy seria ali enevoado, com cerração, né, com neblina. Então, it can be sunny or foggy in the morning. Pode ser ensolarado, né, ou aí com neblina, enevoado de manhã.
in the morning, de manhã. Cloudy at lunchtime, cloudy at lunchtime. Nublado, lembra que cloudy, nublado, no horário de almoço, lunchtime, horário de almoço. Então, nublado no horário de almoço. Raining in the afternoon, raining in the afternoon. Chuvoso or raining, chovendo na tarde, ou seja, pode estar chovendo à tarde, pode ser chuvoso durante a tarde. And then cold and windy in the evening. And then cold and windy in the evening. E então frio e novamente lá windy, ó, que vem de wind, vento, né? Então ventoso, com muito vento, com ventania, in the evening, à noite. E então frio e ventando, frio e com ventania, né? Frio e ventoso durante a noite. Nem sei se ventoso existe mesmo, mas aqui a gente usa muito a palavra ventoso, tá bom? Enfim, já adianta as desculpas aí se não existir oficialmente no português. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. Eu sempre digo aos turistas to take their sunglasses, ou take, levar, tomar, pegar. Eu sempre digo aos turistas para levar their sunglasses, seus óculos de sol, ó. Their vem de deles, né? Então eu sempre digo aos turistas to take their sunglasses, para pegar os óculos de sol deles, seus óculos de sol, and their jackets, e as jaquetas deles, when they go out. When they go out, quando eles saem, ó, go out, ir para fora, então sair. Então eu sempre digo aos turistas para levar os óculos de sol e as jaquetas deles quando eles saem, ok? Very good. Então vou deixar o áudio aqui novamente para você ouvir, praticar o seu listening. Se você quiser fazer download deste texto, né, do material, do texto com a tradução ou do áudio, basta você visitar o nosso site. Para acessar o site é só clicar no link que fica aqui na descrição ou fixado no primeiro comentário, ok? Então é isso, eu espero que você tenha gostado, bons estudos e até o próximo vídeo. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. In the summer, it's usually hot, and sometimes sunny, and sometimes cloudy, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. And, of course, it sometimes rains. In the winter, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. It can be windy and cold, but it doesn't snow often. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. You can have all the 4 seasons in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon, and then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out. The best thing about the weather in New York City is that it's always changing. In the summer, it's usually hot, and sometimes sunny, and sometimes cloudy, with temperatures of about 85 degrees Fahrenheit. And, of course, it sometimes rains. In the winter, the temperature is usually between 30 degrees and 40 degrees. It can be windy and cold, but it doesn't snow often. In the spring and in the fall, the weather is very changeable. You can have all the 4 seasons in one day. It can be sunny or foggy in the morning, cloudy at lunchtime, raining in the afternoon, and then cold and windy in the evening. I always tell tourists to take their sunglasses and their jackets when they go out.